Thank you.
Va, va.
Marca aí também, porque às vezes posso esquecer. Não, marca aí, já esquece. Tem mais 12 para mandar. 12. Marca aí. Falta mais 2 e 5. Tamo junto. Tá bom? Ok. Então. Vamos lá. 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 Vamos lá.
É pênalti! Pois é. Então o quê? É pênalti, ô desgraça! Mister! É sempre. Ele não liga. Você só vem para fazer problema. Luiz, vem jogo. Bora! Campeonato tem tudo, né? Não! Tentar está a fazer um bom jogo. Ele é um dos... Não digo que ele tem que ir, mas é possível que ele possa ir. É possível que pode ir. O jogo está bonito, Não é bom isso, mas... O jogo está bonito. Eu acho que está a ser equilibrado. Está a ser o time, pá. Vai no campeonato. Pode ser que eu não diga que ele não pode falhar. Vai, vai, Thank you.
vai querer entrar, velho. Calma, calma, calma. E aí, Jason, isso, boa, Jason, boa. Fitcha, fitcha. Sube, fitcha, olha o Jason. Ah, bola de merda, pá. Faz o jogo, faz o jogo. Vai, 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 vai. Isso, olha, olha. Roda. Não para, cara. Você veio aqui, tá ligado, jogo. Bora, vai, vai. Vai, vai, vem aqui. Vem aqui, cara. Não entra nisso. Foca no jogo. Vocês são mediocres. Hoje tem que disputar o adversário. O adversário que está a jogar está um bonito jogo. Vai, vai, vai!
Olha, podíamos estar disso até amanhã, mas eu podia estar hoje até amanhã, mas eu vou ficar. Vamos ver se eu vou dar isso.